Levantamento na área, Valderrama! Vem jogar nessa pelo lado direito. O Netinho mandou na medida. Tabela, recebeu o Netinho, foi ao fundo, cruzamento, bola na área, sobrou, Felipe bateu, é festa! Netinho, essa dupla é boa, balão, jogada bonita ainda, Netinho, domina, leva lá pra perto da bandeirinha, gasta o tempo, passa, bota na frente, essa tabelinha, Alan Dias e Netinho pela direita é fantástica, hein, Duílio? Preparou o toque pro meio. Chegou bem a zaga daqui pro ABC pra tirar com o Netinho. Consegue devolver com o Netinho. Vem na velocidade pelo lado direito. Chegou a próxima linha de fundo, cruzamento, toque de cabeça! Boa jogada, rápida ali pelo lado direito pro Netinho, bola bem cruzada. Netinho, ele faz o cruzamento, Gustavo Henrique! Netinho mostrando o quanto esse lateral direito, alvinegro, é importante nessa campanha e nesse elenco do ABC. Netinho, recebeu, finalizou, em que endereço certo! Segurou, tentou pra direita, boa bola pro Netinho, é pra ele, vai encarar a marcação do Marlon, puxou pra canhota, bateu pro gol, a bola passou direto, com perigo, que jogada do Netinho! A marcação do Netinho saiu bonito, roubou na boa por baixo de forma legal. Chance, bico dela, preparou, bateu cruzado, o vizinho vai entrando, gol! ABC! Netinho! Tocou, Netinho, bateu a área, bateu pro gol! Netinho chegou ali como ponta, bateu de prima, né? Vim de fundo, Netinho, cruzamento, fechadinho. Opa, ajeitou, vai marcar o gol, bateu! Pela linha de fundo.
o Netinho. Olha o levantamento, que bola perigosa, Leandro. Subiu. Chegar no Netinho, ele faz o domínio, olha pra dentro da área, escora ali mesmo, seria um golaço do Netinho!